Oi, gente, tudo bem? Eu sou Chiara Bozetti, aquarelista e professora do Chiara Escuro Ateliê de Pintura. Vou contar para vocês um pouquinho sobre minha formação e como é que a arte chegou na minha vida. Eu sou formada em pintura pela UFRJ e também sou mestre em História da Arte pela mesma instituição. Mas eu comecei a pintar desde pequenininha e sempre gostei de desenhar, pintar. Era o meu passatempo predileto. Até que esse passatempo virou um hobby e do hobby virou profissão. Eu trabalho aqui no ateliê há 10 anos, que a gente formou o que era o Escuro Ateliê de Pintura. E eu sempre trabalhei dando aulas de desenho e de aquarela. Esse curso é uma extensão agora do ateliê e ele está aqui para vocês compartilharem comigo essa paixão da aquarela. Nesse curso abordaremos os princípios básicos da técnica da aquarela para a gente poder começar a nossa aventura nesse processo maravilhoso. Vamos falar sobre os papéis, diferentes tipos de textura, gramatura e rugosidades. Vamos falar sobre as tintas, o que tem de diferente entre uma tinta estudante e uma tinta profissional, qual é a mais indicada para quem está começando. Vamos falar também sobre os pincéis, os tipos diversos, diversos tipos de cerda, como eu vou usar o pincel. E vamos fazer alguns exercícios também, exercícios básicos para a gente compreender como a gente vai trabalhar com aquarela. Antes da gente começar a fazer nossa pintura, a gente precisa entender como eu vou aplicar o pincel, como eu vou diluir minha tinta, como eu vou fazer alguns efeitos para a gente poder conseguir fazer uma pintura bem bacana no final. E juntos nós faremos aqui uma obra, então você não vai sair desse curso aqui de mãos vazias. A gente vai pintar juntos uma obra que você pode presentear ou guardar, ou então ser o seu princípio na nossa aventura da aquarela.